Bem-vindo ao canal Padawan Gameplays, que fala com vocês, é o Padawan, e é o seguinte, galera, eu tô trazendo aqui Lego Os Incríveis, cara, me amarro no desenho, no filme, né, no 3D do Os Incríveis, é muito bom, e caraca, olha que legal, que maneiro, eu tô mexendo com eles, ó, ah, muito maneiro, eu vou trazer aqui pra vocês esse novo lançamento, cara, lançamento, tá embora, tá chegando agora, lançamento pra vocês, eu vou salvar aqui, tô salvando o outro, quero salvar, joguei um pouquinho ali, só pra poder testar. E agora eu vou trazer pra vocês aqui no começo e vou tentar finalizar, né? Porque... Então, sexta? Hã? Na sexta. Vamos ver, vamos ver. Eu sou o escavador! Estou sempre muito bom. Embaixo, mas ninguém está acima de mim! Ele vai escapar! Faz o trampolim! Oi? Ah, eu não sou quem você acha que sou. Muito bom. Eu sou incrível. É o Roberto Pira. Levou uma calça bem do cara. Ah, eu sou incrível, eu tô pelo cano. Tchauzinho! O escavador escapou! Temos que pedir que o Beto... O monotrilho! Caramba, então estamos no... Eita! Temos companhia. É só uma pedrinha no sapato. Pedrinha no sapato? Vocês deviam ter ficado embaixo da terra. Eu também acho. Derrote 5 escavadores, vamos lá. Eu já sei aqui uns comandos aqui. Ele vai pedir para eu aprender, mas eu já sei um monte. Toma, meu filho, aqui. 5 de 5. Pegue e arremesse 3 escavadores. Eu sei pegar já os bichão aqui, ó. Não sei, eu sabia, né? Pera aí, que eu vou arremessar 3. Não, você não, meu filho. Eu tô arremessando minha mulher. Eu não quero arremessar a senhora incrível, não. Ela gostou, eu acho. Arremessei 1. Eu quero arremessar 3. Opa, quero o coraçãozinho aqui. Arremessei 2. Arremessei 3. É pra fora? Arremessei. Imaginei que ia fazer isso quando acordei hoje. Agora com a senhora incrível. 3 escavadores, tem que derrotar 3 com ataques aéreos. Vamos lá. Porque às vezes sai aqui, é porque ela tem um ataque muito. Ela tem um combo muito bom, cara. Vou mostrar pra vocês aqui. Tem um combo iradésimo. Você acha que eu vou impedir que a gente salve a cidade sem enganar? Você pode ficar pulando aqui na cabeça do cara. E tem esse também, ó. Muito bom. Derrote 3 escavadores usando ataques esmagadores. Ok, deixa comigo. 1. Esse eu sei fazer. Esse é show. 2. 3. Agora estapeia ele. Haha, foi. Oh, tá querendo bater na minha mulher aí, cacete. Lance um super ataque. Como é que é o super ataque? Ah, super ataque é assim. Ó, super. Aê, lancei o super ataque. Pronto. Vamos continuar. Beto, o monotrilho. Monotrilho, Beto. Ih. Gelado. O gelado. Haha, que irado.
Então, galera, a gente tem que fazer o que ele tá falando ali, porque tá começando, né? Tá me ensinando um monte de coisa. Aí eu posso escolher eles aqui, como todo jogo do Lego. Beleza. Dá pra congelar isso? Dá, pô. Como é que congela? Deixa eu lembrar se eu... Ah, aqui, ó. É aqui. Vai com L. Isso, segura a bola e vai com L aqui. Congela o motor. Tô congelando, pô. Calma aí, galera. Acho que é rápido. Congelando, pô. Eita, parei a roda. Show. Bem melhor. Me sigam. Ah, é porque ele tem um negócio que... Esse que eu já sei. Eu vou mostrar pra vocês porque eu já sei. Então, nossa, que ele vem correndo lá e tromba. Acho que não tem nenhum botão de desligar por aqui. É, não tem. Então vamos embora. Olha, esses carinhas são podres mesmo. São podres mesmo. Deixa eu resgatar. Quantos desses carinhas existem? A gente tá perdendo tempo. Eu sei, Mar. Mas as roupinhas são bem maneiras. Aê! Caraca, mas eu acho que aqui é o seguinte. É, eu acho que isso aqui é... Não. É ele mesmo que tem que ir lá. Ó. Senhor Incrível, carrega isso aqui. Vai ter que jogar ali, ó. Olha, ventilação. Entra lá, deve ter alguma coisa útil lá. Boa ideia. Tomara que eu encontre. Eu errei. Vamos destruir essa porcaria. Para de passar para a Mulher Incrível. Não, Senhor Incrível, o senhor vem aqui e destrói esse aqui. Ah, isso, garoto. Vai destruir esse lá de cá. Eu posso achar uma forma de parar aquela coisa. Ah, vai ter que montar aqui. Pera aí. Vamos montar aqui alguma coisa que ele vai montar. Ah, eu já sei. Pera aí. Aqui, eu acho que ela tem que vir aqui. Ó. Ela se estica aqui. Agora o que ela faz? O Beto deve conseguir me lançar pra passagem. É. Não, acho que eu fiz errado. Pera aí, tem que voltar lá. Vai, se estica aí, mulher elástica. Ela é incrível. Pronto. Eu tô subindo. Uou! Ah, tem que jogar ela na passagem. Ah, tem que segurar aqui. Peraí, tem que montar alguma parada. Ah, a gente se levou do carrinho. E agora? Vamos, Beto, me joga! Não, foi mal. Como é que joga? Não, não, você não, cara. Sai daí. Aqui, ó. Aê, ah, é o... Caraca, ela se transformou na bola de futebol americano e jogou ela. Aí sim. Pare que eu tô mandando. Mulher manda muito. O senhor gelado veio. Oi, moleque. Ih, destruiu a ponte. Como é que vai parar esse bicho aí? Toma que o filho é teu. Toma que o filho teu é ótimo. Pai, você tá bem aí embaixo? Tudo bem, amor. Só tô meio preso. Dá pra construir alguma coisa pra levar a gente pra dentro do escavador? Quer dizer, depois que a gente salvar aquelas pessoas, né? Claro, claro. Eu vou ficar por aqui, sim. Mas muito vocês bom. Precisam trabalhar juntos. Pode deixar, pai! Caraca, que loucura! Muito legal. Mas quem é que eu vou jogar? Nem sei, é tanta gente, tanta coisa acontecendo mesmo dentro. Resgate os três civis. Tá, onde estão os civis? Cuidado, Loreta, você tem que usar um campo de força para atravessar com o seu irmão. Aí, entrei. Pô, consegui entrar. Levei mó tempo, mas consegui entrar.
Tudo bem que... Vai lá. Nas suas marcas, prepara... Caraca, essa boa velhinha assim, muito legal. Gostei. Levei mó tempão, mas foi maneiro. Gostei. Salvei um. Próximo. Quem que vai salvar isso aqui? Eita, o motor de caminhão. Vamos salvar agora o motor de caminhão. Eita, caiu a mobília toda. Vamos precisar de mais desses blocos para construir alguma coisa. Mas salve o resto das pessoas antes. As pessoas antes. É, pode deixar. Tá tudo bem mesmo, Beto? Tô. Eu tô bem. Obrigado. Foque em salvar o resto das pessoas. Os móveis são bem legais. Eu aposto que dá pra usar os meus poderes pra fazer alguma coisa com eles e salvar aquele motorista de caminhão. Não vai ser tão legal quanto aquela volta que eu dei ali. Eu acho que consigo juntar aqueles blocos no meu campo de força. É, depois que a gente quebrar, o Flecha vai esmagar! Ah, tinha que ter pego mais aqui, por isso que eu não tava conseguindo. É por isso que eu não tava conseguindo. Ah, agora sim. Segurei, montei. Precisava demorando pra caramba, não tava entrando nada. É porque você tinha que pegar todos os blocos. Vou cair! Te pegamos! Te pegamos. Essa é a última vez que eu faço uma entrega fora da área. Valeu por me salvar, tá? Achei que já era pra mim. Caraca, que maneiro! Cuidado, mais capangas do escavador! Eita! Protótipos da superfície! Esses caras estão me irritando! E sujando meu super traje! Sujando meu super traje é ótimo! Vai ter que ir ali pela 5. Aqui vem mais aqui. Ué, o cara é um topeira? Ah, não aniquila nada. Você tá achando que eu sou maluco? Tô maluco? Ah, aniquilei 5. Salvar ele agora. Vai ser congelado, isso que eu ia falar agora. Vai gelado, salva ele ali. Só fazer a rampinha ali pro garoto. Vai lá. Bom passeio aí! Boa, pegamos mais um bloquinho aqui, ó. Gelado! Obrigado! Sou um super fã dos velhos tempos! Quem é esse? É o Clark Kent? Muito bem, pessoal. Pegamos mais um bloco. Ih, o cara voltou a andar. A escavadeira voltou a andar. Ih, que maneiro. Pegamos mais um. Eu tô bem. Não, ele tá. Ó, gelado. Ó, gelado, eu tô aí. Yasa, a gente precisa entrar nessa máquina e chegar na sala de motor. Estamos quase prontos. Só precisamos de mais um antes. Cacilda! Lá em cima! É, mas não dá pra subir lá. Então vai ter que jogar um de nós, pai. Eu vou jogar lá. Me joga, por favor, é ótimo. Vai! Você tá bem aí? Pegou! Pronto! Peguei! Ok, esse é o último. Estamos prontos. Aê! Bora, futebol aqui. Quatro de quatro. Agora sim. Aí, montou os ídolos incríveis. Show. O que será que isso faz? Tem que apertar repetidas vezes aqui. Vai, tocou um.
Passou pra cá, esse aqui vai montar agora aqui. Não sei o que faz, vamos descobrir agora, gente, que vai. Vamos descobrir agora, hein. Aí. O que será que faz? Faltou só uma mulher incrível. Caraca, que maneiro. Montou uma serra. Uma super serra. Super serra de mão, né? Maneiro. Você consegue cuidar disso, pai? Você não se saiu muito bem montando aquela churrasqueira. Deixa comigo, garoto. Vai, levanta! Força, garoto! Caraca, a gente vai serrar um negócio. Cacilda, que maneiro. Cara, muito bom esse aqui. Acho que tá melhor que o dos outros Legos, hein? A jogabilidade tá muito melhor. Caraca. Muito bom, cara. Muito bom. Mas as piadinhas são as mesmas. Essa é a nossa chance. Siga eles. O que ele quer, um autógrafo? Flash, Violeta, estamos aqui, mãe. Estamos aqui, mãe. Vamos, a sala de máquinas é por aqui. Fiquem juntos de mim, nada de se afastar. Bom, galera, vamos estar aqui agora na sala de máquinas aqui, tentar impedir que chegue na prefeitura. Mas esse aqui vai ficar pro próximo vídeo, porque esse comecinho foi muito legal, beleza? Se você tá gostando, deixa seu like, não esquece de se inscrever no canal, não esquece também de me seguir no Twitter, né, nas outras redes sociais todas aí. Me segue também lá no Twitch TV e no Mixer, beleza? Valeu, galera, um abraço, até o próximo vídeo. Padawan foi com vocês. Não, foi com vocês não, foi sozinho. Valeu, fui!